Gênesis capítulo número 22, o 3 e o 4. Eu quero agradecer desde já ao pastor Moisés, que nos concedeu essa oportunidade, né? Era um desejo meu, era um sonho meu pregar aqui no Bom Samaritano, uma vigília que não tem só alcançado o Brasil, mas o mundo afora, e tem alcançado almas, né? Que o que mais importa no nosso ministério, quando chegar naquele grande dia, Deus não vai pedir nosso carro, nossa casa. Deus vai pedir as nossas almas que Ele ganha, que nós ganhamos. Então, quero agradecer a todos, você que está aqui, o pastor, a minha mãe que está em São Paulo assistindo, minha inspiração, meu pai, o Zezinho, todos os irmãos de Florianópolis que veio aqui nos ver, ali da quadrangular. Deus abençoe. Livro de Gênesis, capítulo de número 22, o versículo de número 3 e 4, o 3 diz assim: E na manhã seguinte, Abraão levantou seus olhos e preparou seu jumento, e levou consigo dois de seus servos, Isaque, seu filho. E depois de cortar a lenha para o holocausto, partiu em direção ao lugar que Deus lhe dissera. E no terceiro dia de viagem, Abraão levantou e viu o lugar de longe. Olha para o irmão que está do seu lado e diga assim: e viu? E viu. Não, diga mais alto: e viu? E viu. O lugar de longe. Aleluia. Se assente dando glória, por gentileza. Aleluia. Escute aqui. A Bíblia, ela vai nos dizer sobre um homem chamado Abraão. A Bíblia diz que no capítulo de número 12, Deus, ele pede para Abraão sair do meio da tua parentela e ir para a terra que Deus ia lhe mostrar. A Bíblia diz que no capítulo de número 12, ele sai, ele e tua mulher, e vai para longe de tua parentela. Abraão, ele já perde a tua parentela, porque Deus pediu. E no capítulo de número 22, Deus, ele torna a pedir algo para Abraão. Deus, ele olha para Abraão e diz: Abraão, eu quero o teu filho. Abraão, eu quero que tu sacrifique o teu filho para mim. Agora a Bíblia diz que Abraão, ouvindo a voz de Deus, obedecendo a voz de Deus, ele vai até a terra que Deus ia lhe mostrar. Só que a caminhada era cerca de 3 dias. Quantos dias? 3. Quantos dias? 3 dias. Pregador, não tinha um lugar mais perto? Tinha. Então por que que Deus, ele mandou Abraão ir a um lugar que era de 3 dias? Porque Deus, ele nunca vai mandar você fazer algo sem que ele te dê um tempo para você pensar no que você está fazendo. Você não entende? Deus, ele nunca vai mandar você fazer algo sem que ele te dê um tempo para você pensar no que você está fazendo. É melhor obedecer do que tu sacrificar. Escute, uma frase que eu guardei na tábua do meu coração é: Deus, ele nunca vai te dar um projeto que ele não esteja envolvido no meio desse projeto. Deus, ele nunca vai te dar um projeto que ele não esteja envolvido no meio do projeto. Por quê? Porque um projeto sem Deus é um projeto normal, mas um projeto com Deus é um projeto diferente. Um projeto sem Deus tem mais chance de cair do que a chance de subir, mas um propósito e um projeto com Deus tem mais chance de subir do que de cair. Por quê? Porque ele vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes. Só quem recebe a palavra. Escute. Escute. Abraão, vai. Chama Isaque. Dois de seus servos. Mais um jumento. Chegando, ele viu. Ninguém contou para ele. Ele não ficou sabendo. Ele viu.
E qual que é um dos maiores problemas do crente? É contar o que ele não viu. Abraão não ia contar o livramento que Deus deu para ele se ele não tivesse visto. Aí alguém olha e diz: ah, pregador, isso é história. Não, por que que Deus te deu dois ouvidos e uma boca? É para você ouvir mais o que ele fala e falar menos. Por quê? Porque o crente que não ouve a voz de Deus não é digno de ser chamado de crente. Escute, Abraão prepara o jumento e vai. Quando ele olha e viu, ele olha para dois de seus servos e diz: olha, ficai-vos aqui com o jumento, porque eu e Isaac vamos subir. E quando nós acabarmos de adorar a Deus, nós tornaremos a voz. Só que eles Abraão manda os servos ficar com o jumento. Com o? Só que o jumento não era de Abraão. O jumento era de Isaac. Por quê? O jumentinho de Isaac era tudo que ele tinha. O jumentinho de Isaac era tudo que ele amava. Ele não dava, não trocava, não vendia, nem prestava. Por quê? Porque foi o pai dele que deu. Aí sabe o que Deus está olhando para o século 21 e está dizendo? Ei, o seu chamado, o seu dom que eu te dei, tem que ser que nem um jumentinho. Você não pode vender, você não pode trocar, você não pode negociar. Não, não, não. Por quê? Porque foi o pai que deu. E o que ele dá, ele não toma. Mas Deus chamou Saul e depois saiu. Saul perdeu o reinado. Deus, ele tomou o reinado? Não. Quem perdeu o reinado foi as próprias atitudes de Saul. Deus está dizendo: o que eu vou te dar nessa noite, eu não vou. Só quem recebe o que Deus está preparando para você, o céu vai se abrir, o inferno vai temer. Escute. Aí Abraão, ele olha para o seu pai e diz: calma aí, o jumento é meu, eu nunca fiquei tão longe dele. Aí Abraão olha para Isaac e diz: Isaac, oi, quer subir? O jumentinho vai ter que ficar. Eu vou te explicar, escute. Agora se transforma no papel de Isaac e Deus no papel de Abraão. Pregador, o que é o jumentinho? Eu vou te explicar. O jumentinho é o dinheiro. O jumentinho é a fama. O jumentinho é o nome. O jumentinho é a vontade da carne. Aí se transforma no papel. Deus, ele olha pra gente e diz: quer subir? O dinheiro vai ter que ficar. Você não entendeu? Quer subir? O dinheiro vai ter que ficar. A fama vai ter que ficar. O nome vai ter que ficar. Vai ter que parar de fazer a vontade da carne para fazer a vontade do Espírito, rapaz. Alguém pensa que ser crente é colocar uma Bíblia debaixo do braço e dizer que vai para a igreja. Mas ser crente se resume numa palavra chamada renúncia. Renunciar ao pecado, à fornicação, o ato. É só quem recebe a palavra. Dá um salto nessa cadeira. Faz um barulho que o diabo não gosta. Você é bem rápido, escute. Isaac sobe junto com seu pai. O jumento ficou, mas Isaac estava subindo. No meio do caminho, Isaac torna a olhar para seu pai e dizer: pai, oi, mas tem tudo aqui. Tem cutelo, tem lenha, tem tudo.
Só que está faltando um sacrifício. O que que nós vamos sacrificar para Deus hoje? Isaac, Deus proverá. Pastor, sabe o que que Deus me falou aqui? Alguém não entendeu porque quando o Senhor estava chorando. Aí Deus olhou para o céu e disse assim para mim, sabe por quê? Porque o coração dele estava apertado para fazer essa vigília hoje. Você estava meio assim para fazer essa vigília hoje, porque só Deus sabe o que o Senhor está passando aqui no Bom Samaritano. O que o Senhor passa, nenhum pregador, nenhum cantor e ninguém pode te ajudar. Só que Deus está dizendo para essas pessoas, que essas 300 pessoas que sacrificaram, Abraão sacrificou o teu filho, ofereceu o teu filho, fez a oferta do teu filho, recebeu um sacrifício, não. Sabe o que ele recebeu? Ele recebeu o livramento da parte de Deus. Ele ofereceu, sacrificou, ele sacrificou Isaac e recebeu o livramento. Deus está dizendo, o que você sacrificou vai tomar como livramento para escute. Ele sobe. Abraão olha e diz: Deus proverá. Isaac não foi uma notícia que ele queria ouvir, mas ele continuava subindo. Escute. Quando agora chega, Abraão olha para Isaac e diz: Isaac, oi, deita no altar. Assim, deita no altar. Ele deitou. Isaac, vou ter que amarrar tuas pernas. Pode amarrar. Vou ter que amarrar teus braços. Pode amarrar. Eu vou ter que te amarrar. Pode amarrar. Aí alguém olhava para Isaac e dizia: Isaac está amarrado. Só que a Bíblia diz que Isaac estava amarrado no lugar certo. Aonde que Isaac estava amarrado? Isaac estava amarrado no altar. Vou repetir. Isaac estava amarrado no altar. E querendo ou não, o altar não distancia de Deus. O altar nos aproxima mais de Deus. É o pecado que nos distancia. É a mentira que nos distancia. É o adultério que nos distancia. Deus está dizendo, está amarrado, mas está amarrado no meu altar. Escute. Amarrado, Isaac. Lá vai Abraão para poder matar Isaac. Como assim? É, Abraão olha para Isaac e diz: Isaac, sabe quem é o sacrifício hoje? É você. Isaac, você vai morrer. Tá bom. Agora raciocina comigo. Como uma pessoa sã, um ser humano, recebendo a notícia da morte, vai reagir tranquilo? Porque a lógica é que quando a notícia ruim entra pelo nosso ouvido, sobe até o cérebro calcula e automaticamente libera uma reação para o nosso corpo. Então, se a notícia que entrou pelo nosso ouvido é ruim, a reação vai ser ruim. Só que se ela entrou, a notícia é boa, a reação vai ser boa. Só que Deus estava dizendo, sabe por que a notícia que Isaac teve foi ruim e a reação que ele teve não foi ruim? Porque Isaac tinha controle sobre si mesmo. Esse negócio de ouça o seu coração que ele quer o melhor, não. Ouça a voz do Espírito que ela quer te levar para o céu. Estou encerrando. Escute. A Bíblia diz que agora Isaac está amarrado. Quando Abraão vai pegar o cutelo para matar Isaac, na hora aparece um cordeiro atrás dele. E acontece uma teofania. O que que é isso, pregador? Deus desce em forma de um anjo. E Deus, ele olha para Abraão e diz: Abraão, não precisará matar teu filho. Por quê? Porque hoje o céu e a terra têm a prova que você foi fiel. Escute, eu quero liberar duas palavras para entregar o microfone. É só para quem crê. Quem não crê não precisa receber. Eu quero liberar duas palavras. A primeira, escute, Deus está dizendo: na guerra que você está passando,
passando. Eu não vou enviar Miguel, não vou enviar Gabriel, não vou enviar metade do céu. Deus está dizendo, na guerra que você está passando, quem vai descer para tratar com Satanás sou eu. Deus está dizendo, eu vou descer na terra e vou tratar com Satanás. E pregador, segunda palavra, pregador, por que que o cordeiro só apareceu depois? Porque quando eu e você tiramos a mão, é a hora que o cordeiro ele entra em ação. É só para quem crê essa palavra, através. Quando você sair dessa vigília, você vai sair quente, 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 quente. Escute, Deus está dizendo, Deus, escute, vai ter crente que vai sair daqui tão cheio, mas tão cheio, mas tão cheio, que vai chegar em casa sentindo a presença, vai dormir sentindo a presença, vai acordar sentindo, é só para quem quer, só pra...